Ora boas pessoal, sejam então muito bem-vindos aqui a mais um gameplay. Desta vez temos aqui o Watch Dogs e vamos então ver aqui estas missões do Watch Dogs. Vamos sair do carro. E olha, cá está. Iniciar a missão. Ato 1. Obrigado pela dica, é o título desta missão. He knew exactly how to get my attention. Fine, I'll take the bait. Okay. Vamos lá então ver isto. Não, não quero fazer apagão nenhum. Não quero fazer explodir nada também. Ora. Câmaras. Está ali uma câmara. Ok. E então? Onde está o fluxo de informação? Está aqui outra câmara. Pode ser que me mostres. Estranho. Muito estranho. Ora, vamos cá primeiro ver cá em cima. Não vou fazer explodir isto. Já é tudo lançado, mas não vou fazer. Ora, cá está. Desativar então isto. Então, não dá. Tá difícil. Como é que um gajo faz esta cena? Ok. Não estou a ver o fluxo de energia. Isto demais liga aqui os protetores. Bem, tem que ter uma câmera que chegue aqui, provavelmente, digo eu. Câmara, ok. Não. Calma, isto não dá. Que estranho, isto normalmente tem sempre algo muito estranho. Rebentar tudo, mas... Ok... Está-se bem, explode tudo. Bem, desliga o tempo de perfis, ok. Ah, agora sim. Agora estou a ver. Exato. Agora sim. Bem, vai para aqui. Nice. Elevador. Deixa lá o elevador. Aqui está uma câmera. O que é aquilo? Apagão. Ah, desbloqueador, está aqui. Está desbloqueado. Parece-me tudo impecável. Oi, desvia-te. Ah, não, tem aqui outro. Vamos ver esta câmera aqui em cima. Apagão. Explodir. Bum. O desbloqueador está aqui. Impecável, está feito. Agora sim. É caro isto. E vamos começar o hacking. Ora.
Não. Será? Assim? Exato, eu desbloqueei esta. Manda para aquela. Aqui fazemos assim. Certo, não? Jesus. Vejamos. Vou fazer isto. Porque para ali não passa. Então é porque esta porcaria tem de vir de outra forma. Quer dizer que aqui. Jesus, um zarolho. Ah, agora sim. Bora. Agora ainda é mais difícil. Está desbloqueado. Tá. Esta tem de dar aqui meia volta. Aqui para vir assim. E agora vem de cima. E agora assim. Ah, não, pera. Agora sim. What the hell is this? Bellwether. Ok. Investiga o apartamento. Vamos então aqui a câmara. O que é isto? Que estranho. I suffer too. Também sofri, diz ele. Fazak. É o que eu vou fazer. I knew you'd find me. You always were one for a mystery. Damon Branks. Damien Branks. The hell is he doing? I hope you don't mind the games. Wanted to see if you'd lost your edge. We need to talk. And, you'll want to be quick. Breaking in like you did tripped an alarm. This isn't what I had planned for us. But we're about to be interrupted. Come find me. I'll pick someplace nice. When we harassed my sister, we haven't spoken since. It's been a lot. Looks like there's a new target for all you hitters out there. Drop what you're doing and get on it. Ui, vamos ter festa, pessoal. Vamos ter festa. Pode ser. Olha, antes de mais. Pum! Eles já foram. E sniper. Já foi. Há mais? Aqui outro. Falta um. É suposto ter aqui mais um. Vamos já, campeão. Vamos, sim, senhora. Jesus! Pau, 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 pau. Fostes. Será que ele chegou a avisar? Chegou. Lixei-me. Vem mais com as mães agora. Pum! E falhei. Faz um reload, chaval. Reload. Ima, agora sim. Calma, calma. Jesus, eu bati isto pelo lado. Jesus! Mais que as mães, man. Aqui outro. Não tinha visto. Bora.
Pum! Na testa. Boa noite, Cinderela. Bem, há mais três. Isto vai ser assim. Bem, vou tirar daqui, senão nunca mais me sabe. Uou, uou, uou. Calma, calma, calma. Dizer o que eu sou. Ainda faltam dois. Ainda falta mais um, também por baixo de mim. Está aqui! Ai que zerulho! Foi! Bem, está feito. Alright, Damien. Let's talk. Vamos então ver o que é que o Damien tem aqui para nós preparado. Ora, muito bem. Segue a chamada, rastreamento até Damien. É o que eu vou fazer. Antes de mais guardar a arma, passar aqui pela fumaça toda. O que é isto? Bem, estamos a 400 e tal metros. Total Damien, vamos ver se consigo apanhar aqui um transportezinho. Amigo. Get out! Gotta get out of here. Siga! Vamos chegar então até o Damien. Boa curva. Gostei. E agora corta a mata aqui. Jesus! Bem, eu não vou meter. Eu acho que não é por aqui, vamos a boots mesmo, vai, bora lá. Não estamos muito longe. Bora, Manel, bora, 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 arranca como se não houvesse amanhã. Que é isto, pá? Parece um caju. Clever boy. Damien. Tell me you miss me. You had that punk call my sister. Why am I here, Damien? You're always so grim, eh? My God. Don't you ever loosen up? I want my partner back. Me at the computer, you in the field doing the manly work. I'm here to help you. We both want the same things. Answers? Who attacked us? And I happen to know that you've hit a wall. No, I figured. So, I come bearing glad tidings. The Merlot. The Merlot? Mm-hmm. The Merlot was your fuck up. Bullshit. You bailed on a perfectly good scheme. No one would have found out if you just stood by me. 6-year-old girl. My niece died because you went too far. Oh, you're adorable. Blaming your family problems on me? Damien crossed the line, he made the Batman angry. What about me? What about you? You're not the only one suffering! They made me a cripple! They took everything from me! Don't you see? That's what binds us together. That's what binds us together. You got nothing I need. There was another hacker. There was a second hacker. And I know how to find him. And that may be, Damien. You can't do it on your own. You need me. Your big problem is, I don't need you. Don't walk away. I don't need you. This is a lead. Thanks for the tip.
Ok, pessoal, ficamos então com este belo Full Motion aqui do Damien. Vamos ficar por aqui para o episódio 2. Espero que tenham curtido mais este gameplay aqui do Watch Dogs. Para a semana teremos mais um episódio de Watch Dogs, não percam, já sabem, aqui no canal. Basta irem ao YouTube, subscreverem o canal aqui de CC Kobe e deixem os vossos comentários, sugestões, deixem o vosso like e favorito também e partilhem este e os outros vídeos com os vossos amigos nas vossas redes sociais. Procurem-me também no Facebook e no Twitter, basta fazerem /CCKobe que eu lá estarei. Pessoal, até para a semana, fui! Jump, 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 jump